Vocês viram? Caramba! Isso aqui. Gente, esse aqui é o meu primeiro dia de jogar qualquer agora. Olha minha vida. Eita, eu tô me atirando, gente, me atirando. E aqui, faz a kit. Tomara que eu não apareça aqui. Gente, vamos ver. Gente. É uma grenade seca. Perto dele, né? Uhum. Perto dele. Ô, cara! Gente, eu morri agora. Bora jogar mais uma vez. Deixa eu tomar de manhã ainda. Olha aí, ó. Tá carregando. Sobra um pistol barro pra mim ali, filho. Prestou barba, tá? Deixa assim amarelo. Prestou barba? Prestou barba assim amarelo. Prestou barba? É, desse aqui. Vou amarelo, pai. Prestou barba amarelo. Desse aqui assim, ó. Gente, eu acho que eu fui comprar alguma coisa lá pro meu tio. Então vai demorar muito, né? Na próxima eu não vou fazer isso. Tá? Se vocês deixarem o like, faço mais vídeo. Eu caindo na fac. Torin, tá? E deixa muito seu like. Deixa 5 mil likes, tá? E se inscreva e aperte o sininho. Tá? Se você não apertar o tudo bem. Cadê o sininho? Cadê
cara. Eu preciso de ti. Eita, seu filho, vou conhecer o que fez. Assim, segunda. Que caramba, que mentira. É, cara, é um menino. Meu Deus. Muita gente está gravando. Meu Deus. É, cara, é um tirada com o vídeo. Então não vai dar pra mim fazer vídeo. Não, então deixa eu carregar, depois você escreve vídeo. Agora não dá. Se tá descarregando, deixa carregar. Então vou parar por aqui, então.
Vou parar aqui, então. Tchau. Tchau.